Paz e luz, direto ao assunto, Deus te abençoe, te ilumine, amém. No nosso canal temos um vasto material de sonhos para você estudar, porque acreditamos que os sonhos podem ajudar você a se libertar. E você teve um sonho, já sabe, vai lá no YouTube, vai no busca do YouTube, sonhei com pássaro, e você botar sonhar com pássaro, sonhar com passarinho, sonhar com carro, sonhar com moto, Joilson de Assis, coloca sempre no final Joilson de Assis, que é o canal da igreja online. Aí o próprio YouTube vai dar 3, 4 vídeos nossos explicando sobre o mesmo assunto. Aí tem aquele vídeo que é rápido, de 2, 3 minutos, tem aquele de meia hora e tem aquele de uma hora. E também no nosso canal nós ensinamos você a interpretar os sonhos. A interpretação dos sonhos é um dom de Deus, mas como a música também é um dom, mas pode ser aprendida as partituras, você também pode aprender. Veja aí no nosso canal a tabelinha, né? Você vai colocar a tabelinha de interpretação dos sonhos, Joilson de Assis, aí aparece, tá? E adquira o livro Enigma dos Sonhos. Como é que eu adquiro, pastor? Sou doido para receber esse livro. Aonde você tiver, eu mando pelo zap, mando pelo e-mail. É só você colocar como adquirir o livro Enigma dos Sonhos em PDF. Aparece uns 3 vídeos, mas é o mais novo. Eu explico como você adquirir. Você manda mensagem para mim pelo meu zap. E se eu não ver, você fica mandando, tá? Eu atendo pessoalmente as pessoas, por isso que demora às vezes falar comigo. E quando eu atender, eu mando logo, tá? Pois bem, agora vamos falar sobre sonhar com carro potente, sonhar com moto potente. O que que significa? Poder, força, autoridade, prosperidade, unção. Então, carro potente e destino forte, destino potente. Moto potente também. Uma moto 1750 cilindrada, alemã. Então, essa moto representa no mundo espiritual força, autoridade, capacidade de destino pessoal ou de aventura, né? O carrão, pastor, eu sou edito num carrão, penso num carro. Tinha computador, tinha mesmo de botão. O motor cantava, era um Pavarotti, era um José Galiza da vida. Então, o que é que significa? Poder, autoridade, capacidade. É a mesma coisa de você sonhar com carro quebrado, moto quebrada, né? E também a mesma coisa você sonhar com carruagem quebrada, né? Ou carruagem, rapaz, que carruagem, as rodonas, as portonas. Então, carruagem e carro é a mesma coisa, né? É, moto e cavalo, mais ou menos é a mesma coisa, não é totalmente, né? É a mesma coisa você sonhar com cavalão, dos peitão, rabão, crina, cavalão. Então, significa capacidade, poder, autoridade, destino pessoal. Deus te abençoe, te ilumine direto ao assunto. Visita o nosso canal, se inscreva nele. É um canal de sonhos e libertação. Queremos ajudar você a se libertar e ser vencedor. Porque esta é a vontade do Pai. A vontade de Deus é que você seja feliz. A vontade do Pai. Deus te abençoe, te ilumine. E muito obrigado, tá? Deus te abençoe.